nossa proteção. Acaba o seu leilão. Ave Maria, cheia de graça, te louvamos com amor e muita fé, porque o ano inteiro tu proteges Canindé. Te louvamos com amor e muita fé, porque o ano inteiro tu proteges Canindé. Lá vem Maria, vem nos ombros do seu povo.
quando acaba o seu leilão. Ave Maria, cheia de graça, te louvamos com amor e muita fé, porque o ano inteiro tu proteges Canindé. Te louvamos com amor e muita fé, porque o ano inteiro tu proteges Canindé. Ave Maria, cheia de graça, te louvamos com amor e muita fé, porque o ano inteiro tu proteges Canindé. Te louvamos com amor e muita fé, porque o ano inteiro tu proteges Canindé. Nasceu do teu amor. Tu és
Jesus. Invoquemos a Santíssima Trindade com a oração preparatória número 1, página 5. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, amor do Pai, e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Queridos irmãos, queridas irmãs, boa noite. Boa noite. Sejam todos e todas bem-vindos e bem-vindas. E hoje, de modo especial, queremos agradecer, bendizer ao Deus da vida por todas as maravilhas que Ele realiza em nossas vidas. E para celebrarmos dignamente esta novena, vamos fazer a nossa oração preparatória. Oremos. Aqui estamos diante de vós, Espírito Santo. Estamos todos reunidos em vosso nome. Vinde a nós, assisti-nos, descei aos nossos corações. Ensinai-nos o que devemos fazer. Mostrai-nos o caminho a seguir. Todos juntos, não permitais que a justiça seja lesada por nós pecadores, que a ignorância nos desvie do caminho. Nem as simpatias humanas nos tornem parciais, para que sejamos um em vós e nunca nos separemos da verdade. Nós vos pedimos a vós que sempre em toda parte agis em comunhão com o Pai, o Filho, pelos séculos dos séculos. Amém. Cantemos ao Espírito Santo que nos dá dons e frutos. Na página 7, número 3, Conheço um Coração. Sereno, que louva ao Pai.
de um coração de pedra, magoado, frio, sem vida, aqui dentro ele me aperta. Não quer saber de amar, nem sabe perdoar. Quer tudo e não sabe partilhar. Jesus, manda teu Espírito para transformar meu coração. Jesus, manda teu Espírito para transformar meu coração. Purifica e restaura-me de novo. Serás o nosso Deus e nós seremos o teu povo. Derrama sobre nós a água do amor. Espírito de Deus, nosso Senhor. Para transformar meu coração, Jesus, manda teu Espírito para transformar meu coração. Passamos agora à oração da Rainha do Céu. Rainha do Céu, alegrai-vos, aleluia. Porque quem me desceste trazer em vosso puríssimo seio, aleluia. Ressuscitou, como disse, aleluia. Rogai por nós a Deus, aleluia. Exultai e alegrai-vos, ó Virgem Maria, aleluia. Pois o Senhor ressuscitou verdadeiramente, aleluia. Oremos. Ó Deus, que vos dignastes alegrar o mundo com a ressurreição do vosso Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, concedei-nos, vô-lo pedindo, que por sua mãe, a Virgem Maria, alcancemos a vida eterna, por Cristo nosso Senhor. Ficamos atentos ao texto mariano de hoje e em seguida o ministério do texto. Hoje tem como subtema Maria Santíssima, Mãe Imaculada. Maria Santíssima, Mãe Imaculada. Foi demorado o processo de definição do dogma da Imaculada Conceição. Embora a piedade popular proclamasse esta verdade desde os primeiros séculos, Santo Agostinho afirmava, pela honra do Senhor, que Maria não entre absolutamente em questão quando se fala de pecados. Finalmente, em 8 de dezembro de 1854, Pio IX anunciou a fórmula da definição dogmática, encerrando uma longa e às vezes apaixonada controvérsia teológica. Declaramos e afirmamos, definimos que foi revelado por Deus e, consequentemente, que todos os fiéis devem crer firme e constantemente na doutrina que sustenta que a Santíssima Virgem Maria foi preservada e imune de toda mancha da culpa original no primeiro instante da sua conceição,
por singular graça e privilégio de Deus Onipotente, em atenção aos méritos de Jesus Cristo, Salvador do gênero humano. A convicção de que Maria foi preservada de toda a mancha, desde a sua concepção, ao ponto de ser chamada a toda santa. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-me e livrai-me do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém.
Agora vamos ficar de pé e com muita alegria aclamar o nosso Santo Evangelho, cantando. Aleluia, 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 aleluia. Era preciso que Cristo sofresse e ressuscitasse. Sofresse e ressuscitasse dos mortos para entrar em sua glória. Aleluia. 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 Aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: deixo-vos a paz, a minha paz vos dou. Não a dou como o mundo. Não se perturbe nem se intimide o vosso coração. Ouvistes o que eu vos disse: vou, mas voltarei a vós. Se me amasseis, ficareis alegres, porque eu vou para o Pai, pois o Pai é maior do que eu. Disse-vos isto agora, antes que aconteça, para que, quando acontecer, vós acrediteis. Já não falarei muito convosco, pois o chefe deste mundo vem. Ele não tem poder sobre mim, mas para que o mundo reconheça que eu amo o Pai, eu procedo conforme o Pai me ordenou. E para nós, meus irmãos e minhas irmãs, palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Aleluia, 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 aleluia. Queridos irmãos, queridas irmãs, boa noite. Sejam todos e todas bem-vindos e bem-vindas. Hoje, de modo especial, mais uma noite dedicada àquela que é Mãe de Deus e Nossa Mãe. E hoje o tema da noite nos convida a meditarmos e a refletirmos, como a própria leitura que foi pronunciada, nos convida a meditar a respeito de Maria enquanto este ser imaculado de Deus. É evidente que, como foi dito na leitura, que ao longo da história humana teve muitos diálogos, embates a respeito do lugar por excelência que Maria ocupa no reino de Deus.
E é evidente que muitas vezes, quando nós olhamos para este lugar especial que Maria ocupa, não foi um lugar que ela pediu para ocupar, mas a maneira como ela vivia, o projeto de Deus na vida dela e como ela respondia positivamente a este projeto, Deus dá a ela a maior missão que um ser humano pode ter. Maria é escolhida dentro do projeto do Pai pela sua Imaculada Conceição para ser a mãe de Deus. E nós sabemos muito bem, eu não sou mãe, mas eu tenho uma mãe e conheço tantas mães. E nós sabemos o papel e a importância do que é ser mãe e principalmente do que é se ter uma mãe na sua vida. Eu sempre gosto de dizer uma coisa, que muitas vezes eu, conversando com Deus, né, eu sempre digo para Deus, que mãe é uma coisa tão gostosa que Deus olhou para nós e também quis uma para Ele. E Maria, esta mulher imaculada, assim também eu posso até dizer, como todas as nossas mães são imaculadas, porque são doutoras, são mestras, não na arte, mas na vida de amar, de se doar, de cuidar, de proteger. Por isso que, como Maria, a mãe Maria, mãe de Deus, nossa mãe, também nossas mães, nós podemos dizer, em nome do amor, que elas também são imaculadas, porque é um amor que dá vida. E Deus olha para Maria e também olhando para a humanidade e percebe o quão é gostoso, né? Carinho de mãe, colo de mãe, cafuné de mãe, beijo de mãe. E sem dúvida alguma, a maior riqueza que nós temos é essa, é ter do nosso lado uma mulher que foi escolhida para ser a mãe de Deus e nossa mãe, e também termos do nosso lado aquela que Deus colocou como mãe em nossa vida. E por isso que Maria Santíssima é tão imaculada, porque viveu de uma forma tão simples, mas tão coerente, o seu ser mãe na vida de Deus. E o interessante é que o que me chama a atenção, quando fala desse ser imaculado, Maria, que Maria ama Deus de uma tal maneira tão profunda, tão plena, que esse Deus se torna tudo na vida dela, mesmo sendo o seu filho. Então Maria é imaculada porque soube viver o amor e viveu plenamente este amor na vida do seu Deus e também do seu filho. E o convite que ela nos faz, essa mesma mulher, que nós também sejamos homens e mulheres imaculados, puros, não na arte, mas na vida de amor. Porque nós vivemos em um mundo hoje, meus irmãos e minhas irmãs, um mundo tal que prega contra o amor. Um mundo que defende o ódio como verdade e o amor como mentira. Às vezes, quando nós queremos ver de fato o amor de Deus na nossa vida, é só olhar a maneira como uma mãe cuida, como um pai cuida de um filho. Ali nós percebemos o amor de Deus. E hoje nós vivemos numa época onde se faz necessário vivermos a cada momento a plenitude do amor. Maria é aquela que é criada por Deus, é escolhida por Deus para ser a mãe do seu filho. Ela é imaculada. Assim também como você, mãe, é criada por Deus, escolhida por Deus para ser mãe na vida do seu filho, assim como nossos pais. Então Maria Santíssima é essa mulher imaculada, porque soube viver plenamente o amor. Discussões sempre vão ter. E nós escutamos muitas pessoas até mesmo dizer palavras negativas a respeito de Maria. Eu fico me perguntando, eu tenho minha mãe, eu jamais vou aceitar que alguém diga uma palavra negativa sobre aquela mulher, porque é minha mãe. E eu fico imaginando
a postura de Deus em relação àqueles que criticam veementemente a sua mãe. Então, queridos irmãos e irmãs, o tema de hoje nos convida a meditarmos. Maria Santíssima, a Imaculada. Ela também nos convida a sermos imaculados, imaculados e imaculadas, vivendo plenamente este amor. E o evangelho que nós acabamos de ouvir, Jesus se despede dos discípulos. É chegado o seu momento de retornar para o Pai. E o interessante é que ele diz, ele repete a mesma frase que ele fala no início do diálogo com os discípulos, quando ele diz assim: não se perturbe, nem se intimide o vosso coração. Porque muitas vezes na nossa vida, quando nós recebemos uma notícia, onde aquela notícia não é uma notícia boa, mas muitas vezes é uma notícia ruim, a primeira coisa que nós ficamos é com o coração perturbado. Parece que ficamos sem chão. E o que ele diz é: não se intimide o vosso coração, não se perturbe o vosso coração. Se vocês me amassem, vocês ficariam alegres, porque eu vou para o Pai. E aí ele fala de uma paz: deixo-vos a paz. Porque muitas vezes, minha gente, na nossa caminhada, quando acontece algo com a pessoa que nós amamos, muitas vezes queremos fazer com aquele que ofende a pessoa que eu amo a mesma coisa ou pior. Não é assim? Porque queremos devolver na mesma moeda, naquela antiga, né, lei do talião: olho por olho, dente por dente. E Cristo fala para os discípulos: deixo-vos a paz, já preparando eles. Eu não vos dou a paz como o mundo dá, porque o mundo prega uma paz que não é paz, é ódio. O mundo prega uma paz que não é paz, é violência. Ao contrário de Jesus, que prepara os discípulos para tudo que vai acontecer, que mesmo nos piores momentos da nossa vida, nós temos que ser como ele, como sua mãe, homens e mulheres da paz. Coisa que muitas pessoas não querem, porque acham que você viver de um modo pacífico é você ser covarde. Ao contrário, os pacíficos são as pessoas mais corajosas que existem, não são os covardes. O pacífico é aquele, a pacífica é aquela que tem a coragem de transitar pelos meios mais violentos que existem e consegue entrar e sair sendo a mesma pessoa, sem se deixar conduzir pelo desejo do outro. Porque tem pessoas que odeiam e querem que você também odeie. Tem pessoas que praticam a violência e quer que você seja violento. E Cristo fala bem assim: deixo-vos a paz, não a paz deste mundo. Porque ele vivia numa sociedade onde para aquelas pessoas a paz era fazer com o outro a mesma coisa que ele fazia comigo. Isto não é paz. Paz é nós termos a capacidade de entrar em um diálogo ou até mesmo em uma discussão, conversar, dialogar, debater, mas sem perder o quê? Esta paz. Sem deixar ser conduzido pelo outro. Eu sempre tenho o costume de dizer que muitas vezes o próprio Cristo fala, né, que nós engolimos um elefante e nos engasgamos com um mosquito. É verdade. As pessoas que não são de paz se engasgam com um mosquito. Engola um elefante, mas se engasga com um mosquito. Exemplo simples: você vai passando pelo meio da rua e alguém diz bem assim para você ou para mim: Frei Antônio, você é muito feio. O que é que tem de novo nisso aí? Né? Maria, você é feia. Isabel, você é muito feio. E aí a pessoa se torna um ser feio, sem paz, se não for uma pessoa de paz. Ah, eu não falo mais com ela, corto o caminho. Quando aquela pessoa vem, eu corto o caminho, me desvio dela, não quero mais conversa com ela.
E por que você não quer conversar com ela, Clara? Porque ela me chamou de feio. E você é feio? Mas eu me torno feio e me torno uma pessoa, um ser, sem ser de paz, quando eu deixo que aquela violência do outro seja Deus na minha vida. E aquela violência do outro começa a me conduzir, começa a dizer o que eu devo fazer. E tem pessoas que se tornam feias porque não vivem como filhos de Deus, mas vivem como filhos do momento, filhos da sociedade, fazem o que o outro quer. Então, queridos irmãos e irmãs, Cristo nos convida a sermos homens e mulheres da paz. Maria Santíssima, ela é testemunha ocular de toda a violência que é praticada contra seu filho. Toda a violência, Maria Santíssima está lá, mas ela não deixa que aquela violência praticada contra o seu filho a desvie do seu projeto de vida, retire ela dos caminhos de Deus, mas ao contrário, continua caminhando com seu filho, mesmo ele sendo violentado, fruto da falta de paz de uma sociedade corrupta da época dele, mas mesmo assim ela caminha como mãe, como mulher, mas principalmente como filha da paz. Então, queridos irmãos e irmãs, não nos esqueçamos, assim como Maria Santíssima, também Jesus, o nosso Senhor, nos convida a sermos homens e mulheres da paz e também nos convida a sermos como eles, imaculados, pessoas capazes de viver plenamente o amor. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Irmãos e irmãs, vamos ficar de pé. Chega o momento da incensação de Nossa Senhora. Quem tem um livrinho, página 32, número 1. Que esse incenso suba até o céu juntamente com nossas orações e petições. E ocupa e integra todo o
Mãe, estás dentro de Deus e Deus dentro de ti. Estás dentro de Deus e Deus dentro de ti. Estás dentro de Deus e Deus dentro de ti. Estás dentro de Deus e Deus dentro de ti. Continuamos de pé, quem tem o livrinho, página 28, número 3, cantemos com muita alegria a ladainha de Nossa Senhora. Maria.
clamamos a voz. Sois a arca da nova aliança. Maria, clamamos a voz. Do reino do céu sois a porta. Maria, clamamos a voz. Nesse momento, estenda sua mão em direção à imagem de Maria Santíssima e, pela intercessão dela, apresente ao Pai aquele pedido que você traz no mais profundo do seu ser. Então, deixe que o teu olhar se encontre com o olhar dela e apresente o teu pedido. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Chegou o momento da partilha. Quem tem o livrinho, acompanhe na página 33, número 2. Noite de suor sobre o barco em alto mar, o céu começa a clarear. A tua rede está vazia, mas a voz que te chama te mostrará um outro mar. E sobre muitos corações tua rede lançará. Serás servo de cada homem, servo por amor, sacerdote da humanidade. Caminhavas no silêncio, esperando além da dor, que a semente que tu lançavas no bom terreno germinasse. Mas o coração exulta, porque o campo já está dourado, o grão maduro pelo sol no celeiro pode entrar. Boa a tua vida como Maria aos pés
morte da humanidade. É chegado o momento mais importante da nossa novena, exposição do Nosso Senhor Sacramentado. No livrinho vocês acompanham o canto na página 38, número 4. Podes reinar. Eu sei que é teu este lugar, todos querem te adorar, toma tua direção. Sim, ó, vem, ó Santo Espírito, os espaços preencher, reverência à tua voz, vamos fazer. Poder teu povo sentirá. Que bom, Senhor, saber que estás presente aqui. Reina, Senhor, neste lugar. Visita cada irmão, ó meu Senhor, dá-lhe paz interior e razões pra te louvar. Desfaz toda tristeza, incerteza, desamor. Glorifica o teu nome, ó meu Senhor. Pode reinar, Senhor Jesus, ó Senhor. Teu poder, teu povo sentirá. Reina, Senhor, neste lugar. Eu sei que é teu este lugar. Todos querem te adorar. Toma tua direção. Senhor, vem, ó Santo Espírito, os espaços preencher, reverência à tua voz, vamos fazer. Podes reinar, Senhor Jesus, ó Senhor. Teu poder, teu povo sentirá. Graças e louvores se deem a todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores sejam dados a todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Nós vos adoramos, Santíssimo Senhor Jesus Cristo, a quem todas as igrejas do mundo e vos bendizemos. Porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Rezemos pelo nosso Santo Padre, o Papa Francisco. O Senhor o conserve e lhe dê a vida e o faça feliz na terra e não o entregue nas mãos de seus inimigos. Tu és Pedro. E sobre esta pedra edificarei a minha igreja.
Oremos. Ó Deus, pastor e guia de todos os fiéis, olhai propício para o vosso servo Papa Francisco, a quem constituístes pastor da vossa igreja, e fazei nós o pedimos, que ele com palavra e exemplos edifique os seus súditos, a fim de que chegue um dia a vida eterna, com o rebanho que lhe foi confiado, por Cristo nosso Senhor. E nesse momento especial, mais uma vez aqui, Senhor Jesus, todos nós estamos aqui diante de vós, aos teus pés. Queremos nesse momento, Senhor, colocar diante de ti tudo o que nós somos, o que nós temos, tudo aquilo que nós amamos, e de modo especial, colocar no teu coração todas aquelas pessoas que nós amamos e queremos bem. Nesta semana, Senhor, se aproxima o dia de comemorarmos o Dia das Mães. Mas tu sabe melhor do que nós que o Dia da Mãe é todo santo dia. Todos os dias, assim como a Mãe Santíssima, nossas mães são mães em nossas vidas. E elas nunca deixam para viver um Dia das Mães, um único dia no ano. Mas todos os dias, com amor, com entrega, com doação, com testemunho de vida, elas são as verdadeiras mães, os verdadeiros exemplos, as verdadeiras testemunhas do amor em nossas vidas. Queremos te pedir que tu olhe com amor, mesmo amor que tu olha para tua mãe, que tu também olhes para nossas mães, conduzindo-as, dando força, principalmente nos momentos de dificuldade e de tristeza. Quero te pedir, Senhor, que tu não deixes que nenhuma mãe chore, a não ser que suas lágrimas sejam de alegria pelas realizações na vida dos seus filhos. Que esse mesmo amor que tu tens por tua mãe, incentiva-nos, motiva-nos para que nós possamos amar as nossas mães do mesmo modo que tu ama a tua mãe. E nesse momento especial, querido irmão, querida irmã aqui presente na igreja, os que estão lá fora, os que estão acompanhando em nós em casa, olhe para Jesus e nesse momento faça o seu pedido. Não tenha medo de pedir, peça, coloque tudo nas mãos dele, aquilo que você é, aquilo que você precisa, aquilo que você deseja ser tocado neste momento. Então olhe para o Filho de Deus, nosso Senhor, que se encontra aqui, e faça o seu pedido. Senhor Jesus, nosso Senhor e também nosso Deus, todas as pessoas que estão aqui, teus filhos e tuas filhas, que te faz os pedidos, todos eles brotam no mais profundo do coração, porque verdadeiramente todos nós acreditamos em ti. Acolhe com amor, Senhor, cada pedido que teus filhos e tuas filhas te fazem, porque todos te amam e sabem que tu pode fazer tudo em nossas vidas. E nesse momento também especial, querido irmão, querida irmã, vamos cantar para Jesus, dizendo a ele o quanto ele é sublime em nossas vidas. Testamento vem antigos.
suplantar. Seja a fé nosso argumento, se o sentido nos falta, seja a fé nosso argumento, se o sentido nos falta. Ao eterno Pai cantemos e a Jesus o Salvador, igual honra tributemos. Destes o pão, aleluia. E contém todo sabor, aleluia. Oremos, Senhor Jesus Cristo, nesse admirável sacramento, nos deixaste o memorial da vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da vossa redenção. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo.
Bendito seja Deus, bendito seja o seu santo nome. Bendito seja Deus, bendito seja o seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus Cristo no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja Jesus Cristo no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria Virgem Mãe. Bendito seja o nome de Maria Virgem Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Bendito seja seus santos. Oração pela Igreja e pela Pátria. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa Igreja, dai-lhe santos pastores e dignos ministros. Derramai as vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre, o Papa Francisco, sobre o nosso arcebispo José, sobre o nosso pároco e todo o clero, sobre o chefe da nação e do Estado, e sobre todas as pessoas constituídas em dignidade, para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos de vossa bondade o Brasil, este arcebispado, a paróquia em que habitamos, a cada um de nós em particular, e a todas as pessoas por quem somos convidados a rezar, ou que se recomendaram às nossas orações.
Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dai-lhes, Senhor, o descanso e a luz eterna. Amém. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Que venha a nós o vosso reino, que seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Louvado seja o Santíssimo Sacramento do altar. E a Virgem concebida sem pecado original. Louvado seja o Santíssimo Sacramento do altar. E a Virgem concebida sem pecado original. Louvado seja o Santíssimo Sacramento do altar. E a Virgem concebida sem pecado original. Seja o Santíssimo Sacramento do altar, e a Virgem concebida sem pecado original. E a Virgem concebida sem pecado original. Concebida sem pecado original. E a Virgem concebida sem pecado original. Louvado seja o Santíssimo Sacramento do altar, e a Virgem concebida sem pecado original. E a Virgem concebida sem pecado original. Louvado seja o Santíssimo Sacramento. Viva Jesus Cristo! Virgem concebida sem pecado original. E a Virgem concebida sem pecado original. Louvado seja o Santíssimo Sacramento do altar, Virgem concebida sem pecado original. E a Virgem concebida sem pecado original.
Estamos celebrando o mês mariano de 1º a 31 de maio. O novenário em honra a Maria Santíssima, no horário das 18 horas, com o tema Nossa Senhora, Sacrário Vivo do Amor. As doações para o novenário deverão ser entregues nas secretarias da paróquia e do santuário ou nas igrejas da Basílica de São Francisco e Nossa Senhora das Dores. Essas doações serão em prol da barraca que todos os dias colocamos, bem como para comprar as flores que ornamentará o altar de Nossa Senhora. Todas as noites tem uma lojinha de Nossa Senhora, com as lembrancinhas do mês mariano, o livro do novenário e também a barraca com comidas típicas. Passe por lá. Participe também da promoção beneficente em prol de nossa coroação. Adquira um ponto do sorteio. O sorteio será realizado no dia 31 de maio, após a carreata de agradecimento e cerimônia de encerramento. Os prêmios serão os seguintes: uma airfry, um fogão, um conjunto de estofados, uma bicicleta e um prêmio de R$5.000. Desde já, agradecemos a todos pelo empenho e participação. Gostaríamos de avisar também que no dia 3 de maio, dia de Nossa Senhora de Fátima, acontecerá a missa aqui na Igreja das Dores, às 12 horas. Às 4h30 da tarde terá o Terço Mariano na Praça Azul, peçamos que leve a vela. E às 18 horas terá a missa aqui novamente na Igreja das Dores. O percurso de amanhã será para a Escola Carlos Gereissati, na Rua Euclides Barroso. Hoje a imagem vai para a Escola Seja, na Rua Citon e Monteiro. Terá como percurso Rua Mozart Pinto, Tabelião Facundo e Citon e Monteiro. Fiquemos de pé. E com muita alegria vamos nos consagrar àquela que é Mãe de Deus e Nossa Mãe. Está na página 77, 73. Senhora e também minha mãe, eu me ofereço inteiramente, toda voz e em prova da minha devoção, eu hoje vos dou meu coração. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo que sou, desejo que a vós pertença, incomparável mãe, defendei-me como coisa e propriedade vossa, amém. Como coisa e propriedade vossa, amém. Viva Nossa Senhora! Viva! Tá fraco, pode melhorar. Viva Nossa Senhora! Viva! Viva nossas famílias! Viva! Viva nossas mães! Viva! E agora um viva bem forte para aquele que é a razão da nossa vida. Viva Jesus Cristo! Viva! Obrigado pela participação de cada um, cada uma de vocês, em mais uma novena dedicada àquela que é Mãe de Deus e Nossa Mãe. E peçamos a bênção de Deus sobre nós. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão da Virgem Santa, Mãe de Deus e Nossa Mãe, desça sobre nós, sobre a nossa família, que é o nosso bem maior, sobre nossa comunidade, a bênção do Deus Todo-Poderoso, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Desejo a todos uma ótima noite repleta de paz, alegria e felicidade. Vamos viver em paz e que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Ó minha Mãe Senhora, a vossos filhos lançai, a
graça lhes dá. Irmãos e irmãs, convido você a estar participando mais um mês mariano com o tema Nossa Senhora, Sacrário Vivo do Amor. Vamos passar este mês mariano refletindo, rezando, vivenciando o sim de Maria, o sim que ela deu a Nosso Senhor, contribuindo para a nossa salvação. É direto desta igreja, da Igreja Matriz de Nossa Senhora das Dores, que vamos render graças, louvar a Deus pela Virgem Santíssima, Nossa Mãe. E eu convido você a estar participando de forma presencial ou virtual, acompanhando pelas mídias sociais de nossa paróquia Santuário. A todos, a saudação franciscana de paz e bem. Salve Maria!